De baixo pra poder levar essa T2. Tem muitos filhos na rota no meio. Time da Kabum tentando buscar engage. FNB agora vai ficar numa situação delicada. Ele vai ser obrigado a correr por aqui. A lentidão é aplicada. A Kabum vira toda pra cima dele. Tá quase o está chegando, flash. Mas vai ter teleporte do Envy pra poder fazer a boa. Carga de profundidade. Ultimate do FNB pra poder chegar. O Envy prende todo mundo. Joga de longe. FNB vai comprando tempo. Flecha vai pra longe pra poder bater. O Parede chega nele. O auto-ataque. FNB! FNB! FNB, são três letras, triple kill na mão dele. Vem pra cima o Gucci também batendo no Gauss. A Kabum agora corre. E a Fúria vai fazendo a boa. A lua é arremessada, o Netuno chega. E o Abate tá em mãos. E pode ser pra fechar o jogo, Taka. Pode comemorar, a equipe da Fúria vai sair com 2-0. FNB, que final de semana.